Campeão brasileiro entrou em campo ontem. E aí o torcedor tricolor que foi lá para ver o time campeão, o time de guerreiro, acabou vendo, ó, Casemiro, Lucas, Dagoberto, deram um show de bola. E olha que eles não estavam acreditando muito não, hein? Lá vem o Carpegiani, estreia no brasileiro. O jogo nem começou e tome protesto, xingamentos. Era o torcedor são paulino mostrando a falta de apoio incondicional ao treinador. Situação semelhante vive o Enderson Moreira. Não que corra risco de demissão, até porque ele já tem data marcada para sair. Mas vive a pressão de ter que botar o campeão brasileiro para jogar como campeão brasileiro. É um outro momento, as equipes são diferentes. Então a gente precisa, na verdade, começar a escrever nossa história a partir de agora. O momento é outro mesmo. Mas a equipe que Abel Braga vai herdar daqui a 3 semanas não mudou tanto. A exceção de Rafael Moura e Edinho, todos os demais que começaram a partida contra o São Paulo conquistaram o título do ano passado. Este lance, de Conca para Mariano, de Mariano para Deco, foi o máximo que a versão 2011 fez lembrar a versão 2010 do Fluminense. O São Paulo, sim, teve lampejos do grande São Paulo, que dominou o Brasileirão recentemente. Como na jogada bem tramada por Casemiro, que resultou no gol de Dagoberto. E nem assim, ganhando fora de casa, o Carpegiani foi poupado na volta para o segundo tempo. Impassível, discreto na comemoração dos gols, calado, preocupado com Rogério Ceni, que torceu o tornozelo e foi substituído. Mas certamente encantado com a atuação de gala de Lucas, mostrando por que está na lista do Mano Menezes. Jogo! Um golaço para dar a vitória ao São Paulo. Lindas jogadas, bola na trave, um drible desmoralizante no Leandro Eusébio, outro no Bum, antes do chute que Berna espalmou. Se no Engenhão teve Paul McCartney, São Januário foi o palco para mais uma grande exibição do menino de ouro do São Paulo. Tenho que explorar o que eu tenho de melhor, que é a minha velocidade, a minha habilidade. Eu procuro fazer isso aí. Os tricolores paulistas até esqueceram do Carpegiani. E a bronca passou para o lado do tricolor carioca. O torcedor tem a opinião deles, natural. Descontentamento, a gente não fez um mau jogo, mas acabou sempre errando por alguns detalhes. Na estreia do irreconhecível campeão do ano passado, brilhou um jogador do futuro.